Salve galera, sejam bem-vindos ao FIFA Champions RJ. Lucas Bosa aqui e vamos hoje começar uma série nova aqui no canal, a Testando Defensores. Vamos começar hoje aqui testando o Perin, Over 90, Reflexo de Impulso, que tem bons stats aqui, né? Goleiro da Liga Italiana com 1,88 de altura e realmente bons stats aqui, mas né, goleiro assim, a gente vê se é realmente bom ou não após testá-lo in-game. É isso aí que faremos hoje. Uma série nova, e se quer mais EPs com outras cards aqui de goleiro de zagueiro, deixa o like aí, se inscreva no canal, ativa o sininho e comenta qual card escrever aqui no canal. E também, se puder, vire um sobrinho do boss. E mais importante, dá uma olhadinha aqui no canal, na descrição do vídeo, tem lá o link para nossas redes sociais, WhatsApp, tudo que tem lá. Tem também ali uma descrição com sobrinhos do boss, com doadores do canal que fizeram doação em live. Obrigado a todos aí, vencedor de torneio, então tá bem legal na descrição, dá uma olhadinha. E como é que vai funcionar essa série aqui, galera? Bom, como fazer review de defensores não é igual fazer review de card de ataque, né? Ataque ali, você vê os cara corre muito, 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 nota 10. Agora, defensor é mais complicado avaliar alguns tributos, né? Então, sendo assim, eu vou fazer com que vocês tirem uma conclusão e depois darei a minha. Eu vou gravar aqui contra o Perin vários jogos e vou colocar aí no chat pra vocês todas as bolas que foram em direção ao gol. Chutou no gol, goleiro pegou ou não pegou? Eu vou postar aqui, defesa fácil, difícil, né? Eu vou postar tudo que foi em direção ao gol. Então, tenham a base de como é que ele foi em vários jogos. E vão ter uma opinião e colocar aí nos comentários, baseado no que você viu e também baseado no que você já enfrentou dele, né? Até porque vai ver muito gente com perinha aí, e vai colocar a sua opinião sobre ele. E é claro que no final, né, após testar, falarei também o que eu achei, se achei bom nisso, ruim naquilo. Então veja até o final do vídeo, hein, por favor. E vamos lá, né?
Bom, vamos aqui agora para o veredito. Para mim, no FIFA, tem quatro tipos de goleiro, né? O primeiro tipo de goleiro que é o mais ruim é, obviamente, o goleiro ruim, que toma gols em bolas fáceis, bolas defensáveis. O segundo tipo é o goleiro normal, que não toma gol em bolas fáceis, ele pega ali o que é defensável, e esse tipo aí eu acho que é a maioria no jogo. Tem um goleiro bom, que é aquele que faz boas defesas, né? Que ali você vacilou às vezes ali, deu um passo a mais, ele vai lá e pega. Se você errou um pouquinho ali na hora de chutar colocado, ele vai lá e pega também. Faz algumas boas defesas de rebote. Pra mim, esse aí então é o goleiro bom. E tem um goleiro bugado, que é o goleiro que pega tudo, sabe? Você chutou a bola no ângulo, tudo certinho, ele vai lá e pega. Você meteu uma bola com força, ele vai lá e defende. Tem aí também esse tipo de goleiro que é o mais difícil de achar e geralmente é o goleiro mais caro. Então, pra mim, o Perin se encaixa ali entre o goleiro bom e no um pouco, tipo, vou tentar fazer uma linha na tela para vocês verem como é que eu encaixo ele, que tá ali a linha do muito bom, que é o bugado, e tá a linha do goleiro bom. Ele tá um pouquinho para cá, sabe? Faz algumas defesas muito boas, quando alguém vacila um porque ele no tempo de bola, fez defesas boas aí, podem ver nos lances aí que ele fez alguma defesa bem legal mesmo. Então, pelo valor dele, isso é muito barato. Por ser uma carta over 90, fase de encaixar de uma liga boa, dá pra usar ele durante um bom tempo aqui, viu? Não é bugado, que nem a pessoa tá falando, também não é horrível, é um goleiro bom, usa durante um tempinho ali até sair goleiros melhores, beleza? Então é isso aí, galera. Comenta aí o que você achou dele, se achou ele um goleiro bom ou não, baseado nos lances e no que você enfrentou ele. E lembrando que isso aqui, é só o que eu gravei, tá? Joguei muito mais sem gravar, porque senão ia ficar com 1 hora de vídeo, mas é isso aí. Se puder, vire o sobrinho do boss, deixe um like aí, veja o vídeo que apareceu aqui em cima ou aqui do lado, se inscreva no canal, ative o sininho e falou, valeu, fui e tamo junto.